É um belo estádio, está tudo pronto para começar o jogo. A narração dessa partida está a cargo de Neri Odanato. É um jogo que tem tudo para ser uma grande partida. O que você acha? Será que vai ser um jogo pegado? É, que vença o melhor. Até o policiamento foi reforçado. O jogo de hoje será entre Alemanha. Uma destria agora que é o Tetra. E as escalações das equipes são as seguintes. Aí vai. Alemanha. Asamoah. Close. Balak. Fringes. Zig. Hammond. Schneider. Link. Ramelov. Ritzelder. Kern. Bola rolando. Boa falta. Ramos. Vai livre de marcação. Chuveirão. Driblou. Ritzelder. Close. Bala. Bom cruzamento. Acabou. Escanteio. Ele não teve como. Prepare-se para a cobrança. Confira comigo no replay. Ele sabe o que faz. Bala. Carrinho na bola. Fez a falta e merecia ter o cartão. É uma falta perigosa que vai levar um grande perigo ao arqueiro. Pelo que eu conheço ele daí de um chumbo grosso. Afasta a zaga. Para um lado e para o outro, pode cruzar. Boa falta. É uma falta de muito longe. Ah!
Close. Meteu na área. Zig. Juiz marca escanteio. Chuta pro gol. Kamenov. Enfiada. Espera a bola. Pro gol. Mitzelder. Ele passa por um, por dois. Ele vai fazendo a fila. Tem muita habilidade esse rapaz. A marcação do bem. Em torno da marcação. Azamoa. Chuta pro gol. Azamoa. Passou. Azamoa. Juiz marca escanteio. Termina o primeiro tempo. E os dois. Acabou. Se atrapalha o goleiro. Prepare-se para a cobrança. Zig. Close. Pro gol! Tiro de meta. O goleiro estava atento. Passe de cabeça. Falta, e esse cara é sujo. Pois. Cartão amarelo. Que bobagem.
Schneider. Trabalhando a jogada. Fez a falta e merecia ter o cartão. O treinador... Tiro de meta. Cabeceia. Fringos. Link. Close. Falta, e esse cara é sujo. Cabeçada. Azamor. Chegou na maldade. Barreira formada, porque a falta é perigosa. Bateu de dedão. Grande defesa. Tiro de meta. Close. Azamor, tabelou. Por enquanto, 3-0. Alemanha vai vencendo. Quando o time joga bem, os resultados aparecem. Passa boa. Close. O juiz marcou a falta. Pro gol! Caminhando. Cabeceia. Ramelov. Pro gol! Acreditei. Até aqui 3-1. Alemanha vai vencendo. A marcação não chega, ele vai conduzindo a bola. Trabalhando a jogada.
lateral. E o vencedor do jogo de hoje foi... Alemanha. E agora os números do jogo. Bom, para mim o jogo foi bom. Pena que teve jogador...